Ponte agora, ela pode ser muito traiçoeira. Embaixo, o Pepão. O que ele vai tancar agora, filho? É o Matrog e um sonho, Nobras. Não, uma Troga, uma XM8, ele tá trocando de arma toda hora. Ele pegou até um lança ali, drop. Kaique. Mas as granadas tá voando pra cima dele. Voa, mas olha o Ghost. O Ghost pega o Tuzinho. Ele quer fazer aquela broderagem. Ele quer fazer uma baguncinha agora. Faz o P. Será que é o momento? Lucy, vem por aqui na pontinha. Ele vai valorizando demais a sua vida. E esse gelo eu não entendi. Esse gelo agora eu não entendi. Mas ele vai tentar. O Lucy pega mais um. Agora é um 4v3. Vai caindo o Tuzinho. Ele pega o primeiro. Olha a Noise querendo. Um apocalipse vem acontecendo agora, Gregucho. O Metinho coloca na cara dele agora. Vem chamando pra cima do jogador. O que eu fiz de animado, Tuzinho. Dentro o gás. Ele vai pegando o Metinho. É só mais um agora. Olha o baque que ele faz. O baque 1 pra 1. Tentou Fubuki. O que ele vai aprontar? Agora é só isso. Já era um.